liberdade raios fúlgidos brilhou no céu da pátria nesse instante. Superior nessa igualdade, conseguimos conquistar com braço forte em você. Ó liberdade, desafia o nosso peito à própria morte. Ó pátria amada, lavrada, salve, salve Brasil, um sonho intenso, raio vívido de amor e de esperança, terra desce. Sim, teu formoso céu, risonho e límpido, a imagem do cruzeiro resplandece. Gigante pela própria natureza, estrela forte, pálido, coloso, e o teu futuro espelha essa grandeza. Imenso esplêndido, ao som do mar e à luz do céu profundo, fulguras obras e florão da América, iluminado ao sol do novo mundo. Tu que a terra mais arriba, Deus dos sonhos, lindos campos tem mais flores, nossos bosques tem mais vida. Vida no teu seio, mais amor. A pátria amada, toda prova, salve, salve Brasil de amor eterno, seja símbolo. O lábaro que sentas estrelado, e diga o verde louro desta flora, mas no futuro e glória do passado. Você quis a justiça, clava forte. Verás que o vinho teu não foge a luta, nem tem ninguém que adora a própria morte. Terra morada, entre outras duas, que traz uma pátria amada, os filhos deste sol mais longe, pátria amada, Brasil. Conforme decidido pelo Colégio de Líderes ontem, vamos iniciar então a nossa sessão. Havendo quórum regimental, declaro aberta a presente sessão. A presidência comunica que a CCJ apresentou parecer contrário às seguintes matérias, que as mesmas terão encaminhamento na forma do regimento interno, ou seja, três sessões, conforme o artigo 145, parágrafo 1º do regimento interno, para recurso dos autores. PL 055-2020, autora deputada Ana Carolina. PL 58-2020, autor deputado Bruno Souza. PL 72-2020, autor deputado Laércio Schuster. PL 74-2020, autor, deputado Sérgio Mota. PL 78-2020, autor, deputado Nazareno Martins. PL 82-2020, autor, deputado Volney Weber. PL 88-2020, autor, deputado Carlito Merz. E PL 91-2020, também de autoria do deputado Carlito Merz. Temos na ordem do dia, em primeiro lugar, a admissibilidade da medida provisória 227/2020. Estabelece medidas no âmbito da administração pública direta, autárquica e fundacional do Poder Executivo para enfrentamento do estado de calamidade pública declarado pelo Decreto Legislativo 18.332/2020 da emergência de saúde pública de importância internacional decorrente do coronavírus, responsável pelo surto de 2019, em conformidade com o disposto na Lei Federal 13.979. Em discussão, a admissibilidade da medida provisória 227. Não havendo quem queira discutir, em votação. Não havendo manifestação, a matéria está aprovada.
PL 38/2020, de origem governamental, altera a programação físico-financeira do Plano Plurianual para o quadriênio 2020-2023, aprovado pela 17.874/2019. Pareceres favoráveis da comissão, aliás, parecer favorável da Comissão de Finanças, tão somente. Só tramita na Finanças essa matéria. Em discussão, não havendo quem queira discutir, os deputados que aprovam permaneçam sem manifestação, está aprovada a matéria. PL 119/2020, autor deputado Fernando Krillin, reconhece a prática de atividade física e do exercício físico como essenciais para a população de Santa Catarina e estabelecimentos prestadores de serviço destinados a essa finalidade, bem como em espaços públicos em tempos de crise ocasionadas por moléstias contagiosas ou catástrofes naturais. Pareceres favoráveis das comissões de Justiça e Finanças. A matéria vai à votação na forma da emenda substitutiva global de folhas 8. Em discussão. Presidente, deputado Fernando. Deputado Fernando Krillin, autor da matéria. Tem a palavra para discutir. Muito boa tarde, presidente, deputados, deputadas, muito obrigado. Eu gostaria de primeiro agradecer o deputado Romildo Titon e o deputado Marcos Vieira pelo auxílio nas comissões, juntamente com os deputados que fazem parte das comissões de Constituição e Justiça e de Finanças, para que esse projeto pudesse estar no plenário nesse momento. E também agradecer à casa, deputado Júlio Garcia, por pautar esse projeto tão importante para Santa Catarina. Esse é um momento que Santa Catarina pode entrar na vanguarda da atividade física, do exercício físico no Brasil. Principalmente, não com a visão dos gestores públicos que ainda, infelizmente, têm uma visão que a atividade física é lazer, o esporte é lazer. Não. Hoje, o ministro da Saúde, o ministro Mandetta, na sua posse no Ministério da Saúde, um dos discursos dele, ele falou o seguinte, que ele gostaria de incluir no Ministério da Saúde os profissionais de educação física com um fim, com um fundamento, com a iniciativa de conseguir fazer a promoção em saúde e a prevenção em saúde através do combate à obesidade, ao colesterol, à diabetes, ao triglicerídeos, à hipertensão. Esse é o nosso grande foco. Esse projeto, ele torna em Santa Catarina a atividade física, o exercício físico e os espaços para isso, sejam privados ou públicos, essenciais para a saúde. Vamos parar com esse negócio de acharmos que a atividade física é apenas o lazer do pai, da mãe e do filho que vão caminhar na rua. Não, atividade física, exercício físico é saúde, é promoção. Hoje o Estado de Santa Catarina, infelizmente, ele está com uma visão que, querendo, né, com uma boa intenção, querendo salvar vidas, ele está destruindo a saúde. Destruindo a saúde e tentando salvá-la. É uma inversão de valores. A mesma coisa ele está fazendo com os riscos e benefícios. Ele está calculando que os riscos da propagação do vírus com a prática de exercício físico, o risco da propagação fica alto e o benefício fica aqui embaixo. É o contrário. Se nós tivermos critérios, e isso também não adianta a gente pegar e começar a abrir tudo, tem que ter critérios rigorosos para a prática da atividade física e do exercício. Se ele criar critérios, os riscos vão baixar e os benefícios vão ficar elevados. Benefício por quê? Nós podemos nos tornar autoimunes, termos a nossa imunidade ampliada e principalmente as respostas mais rápidas no combate a infecções. Esse é o meu parecer, senhores deputados. Quero agradecer à casa, os deputados estaduais. Estou emocionado nesse momento por ser o primeiro profissional de educação física como deputado estadual eleito em Santa Catarina e essa casa abraçando a nossa causa. Então, muito obrigado em nome de todos os profissionais de Santa Catarina. Continue em discussão. Lorde, presidente. Sargento Lima, senhor. Paulo deputado. Deputado Ismael. Deputado Ismael, depois o deputado Sargento Lima. Paulo. Obrigado, senhor presidente. Eu quero parabenizar o deputado Fernando Krillin. Também havíamos feito uma indicação nessa mesma esteira, entendendo de que as academias cumprem um papel fundamental, sobretudo neste momento de pandemia, e elas necessitam urgentemente voltar a funcionar. A maioria delas são locadas, têm os seus profissionais, e entendemos de que, de fato, o exercício físico melhora a imunidade, melhora a saúde física, melhora a questão mental do praticante, por isso torna-se um serviço essencial como qualquer outro. Portanto, tem o meu total apoio. Obrigado. Deputado Sargento Lima. Bom,
Boa tarde, senhor presidente. Boa tarde, nobres deputados. Né? Acabamos de sair de uma reunião onde muito foi dito e pouco foi falado nessa, ou contrário disso, né? Porém, nós estamos aqui diante de um projeto que eu fiz questão, né? E faço questão de encaminhar o voto, pedindo que a minha bancada que vote positivamente em relação a ele, né? Não vou tentar entrar no campo do Fernando aí, que é o professor, o entendedor do assunto, né? Mas eu desde muito cedo sempre pratiquei esportes, gosto de artes marciais, sempre fui um praticante atuante de artes marciais e jamais eu fiz a associação de que atividade física seria lazer. Considero ela, sim, uma parte do fundamental da estrutura da saúde do ser humano e também vejo que isso estava comprometendo de forma muito asseverada, muito grave mesmo, os CNPJs de quem escolheu essa carreira, né? Investiu em sua carreira, investiu em equipamento, investiu em estrutura. E o nosso papel desse parlamento, senhor presidente, o senhor tem sido testemunha disso, é zelar para que o estado de Santa Catarina consiga conviver ao mesmo tempo com as duas crises, né? Não só a do Covid, mas também essa pandemia do desemprego, da fome, da desestruturação dos mais diversos segmentos e setores. E o setor de educação física, o setor das atividades físicas, é um setor extremamente importante para o estado de Santa Catarina. Fiquei muito feliz de poder ser o relator desse projeto na Comissão de Finanças e fico muito feliz de dividir o mesmo ambiente com deputados que todos os 40 demonstram dioturnamente. Eu vejo esse esforço nos grupos, vejo esse esforço nas reuniões para trazer o melhor para o povo catarinense e tenho certeza que essa pandemia, apesar do seu lado negativo, tem um lado positivo, que é de trazer essa informação ao público catarinense, que o Parlamento de Santa Catarina, a Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina, é um dos pilares fortes mesmo que sustentam que esse Estado continue sendo um Estado pungente, proeminente, um Estado que deve servir de exemplo para os demais Estados da Federação. Seria isso, presidente. Parabéns, Fernando Clerc. Parabéns ao senhor também, que coordena esses trabalhos, nos dá essa liberdade tão grande de poder trabalhar e fazer aquilo que nós somos pagos para fazer. Muito obrigado, deputado Sargento Lima. Ainda para discutir o PL 119/2020, tem a palavra o deputado Paulo Wessel. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, queria inicialmente louvar a iniciativa do deputado Fernando. A gente tem recebido nos últimos dias um conjunto muito grande de reivindicações por parte desse setor da sociedade, mas a gente acabou de participar agora de uma sessão com a presença de secretários da Saúde, da Defesa Civil, e uma das perguntas que eu fiz questão de destacar, ontem nós já tínhamos feito essa pergunta ao secretário, hoje eu fiz questão novamente de reforçar e pedir essa informação, é qual a base teórica das decisões que vêm sendo tomadas pelo governo do Estado. Deixo claro, desde já, e todo mundo sabe muito bem disso, eu não votei neste governo, eu não faço parte desse grupo político, mas as informações trazidas aqui me mostraram absolutamente consistência em relação à base teórica. Não é um devaneio de um secretário, não é uma ideia individual de um ou de outro, são baseados em estudos de importantes institutos até internacionais, da nossa Universidade Federal, de técnicos da Secretaria da Saúde. Então, eu quero crer que as decisões que estão sendo tomadas em relação à limitação da interação social são tomadas com base em critérios científicos, em critérios técnicos. Deputado Fernando, eu não estou aqui discutindo ou sendo contrário à importância da prática da saúde, da prática da educação física, da saúde corporal. Entendo como fundamental, necessária, a essa prática no dia a dia. Sou entusiasta. O problema não é este aqui. O problema de fundo é a questão da saúde, é a questão do isolamento. Então, eu não posso, eu seria certamente, isso iria ficar me martelando para o resto da minha vida, se eu simplesmente nesse momento eu me deixasse seduzir
por reivindicações baseadas logicamente numa preocupação por parte dos empreendedores dessas entidades, baseados logicamente na sua sobrevivência enquanto empresa. É lógico que é justa a reivindicação, é lógico que é justa a preocupação com a sobrevivência desses empreendimentos. Uma coisa que eu tenho aprendido, tenho me aprofundado muito nesse instante a respeito desse vírus, da pandemia e da crise de maneira geral, é que nós ainda, apesar de as nossas vidas terem mudado a partir de meados de março, muitas vezes as soluções que nós estamos buscando são soluções do passado. Nós não tivemos uma pandemia desse nível nos últimos 100 anos. Então, o nosso foco, a nossa solução é com problemas do passado. As coisas vão mudar a partir desse instante. A estruturação dos governos, a filosofia dos governos, o nosso modo de ver a vida, o nosso modo de nos relacionarmos com as pessoas vai mudar a partir desse instante. Então, eu louvo a iniciativa do deputado, mas, desde já, eu quero manifestar a minha contrariedade em votar favorável nesse momento. O meu voto será contra, neste momento, a este projeto, pelo efeito que isso pode proporcionar. No meu ponto de vista, isso pode proporcionar mais pandemia, mais vírus, mais problema, mais morte, mais gente sofrendo. Era isso, senhor presidente. Muito obrigado. Muito obrigado, deputado Paulo Wessel. Presidente. Encerrada a discussão, tem a palavra para presidente. Encaminhamento de votação, deputada Luciane Carminati. Tá bom, obrigada. Quero cumprimentá-lo e cumprimentar a todos. Primeiro, eu quero enaltecer a importância de um profissional da educação física na Assembleia, né? E eu falei isso já para o Fernando, que ele precisa, de fato, eu diria que uma palavra bem popular, abocanhar as lutas dos profissionais da educação física. Então, acho que nesse momento também se reafirma enquanto uma luta que muitas vezes a área desportiva ficou de lado na Assembleia. Eu quero também dizer que, já comentei isso rapidamente ao deputado Fernando, que tem duas questões que me marcaram nesse projeto, que pode parecer contraditória, né? Uma é que autoriza também as atividades físicas em equipamentos públicos. Então, se você olhar, está liberado geral, né? Olhando os parques, praças e assim por diante. Não só o espaço privado, mas também o público. Por outro lado, no mesmo projeto, o deputado cuidou de garantir as recomendações e as determinações das autoridades sanitárias. Então, por isso eu falo que ele parece ser contraditório. Por outro lado, eu não fiz essa pesquisa, quero fazer ainda com a minha assessoria, eu tenho dúvida se algum projeto que nós aprovamos desde o início da pandemia até agora foi, de fato, sancionado pelo governador. Eu tenho uma lei que foi aprovada no dia 25 de março e até agora ela não foi sancionada. Então, eu acredito que a votação da matéria hoje, talvez a gente, eu espero, né, que as recomendações do COI, como falou o secretário, estão tratando disso, talvez seja mais rápida do que a sanção do governador, né? Mas eu quero apenas mencionar, porque quem está nos ouvindo pode achar que amanhã já pode abrir a academia. Não é isso, né? E a lei também, só para mim terminar, a lei, ela garante, então, as orientações das autoridades sanitárias, porque senão nós não precisamos ter autoridades sanitárias no Estado. A Assembleia decide como enfrentar essa pandemia. E eu acho que isso é um risco. É isso, presidente. Encerrada a discussão, então vamos à votação. Senhor presidente, uma questão de ordem, por gentileza, Fernando. É a palavra pela ordem, deputado Fernando Crelin. Ok.
É, rapidinho, senhor presidente. Só deixar claro para o deputado Paulo que nós fazemos parte da estrutura da saúde pública. Então, os únicos profissionais que fazem parte da estrutura da saúde pública que não estão trabalhando efetivamente são os profissionais de educação física. Além disso, como nós gostaríamos, né? O Brasil todo gostaria de ter um lockdown para tudo, se todo mundo tivesse com seu salário na conta todo final de mês. E aí eu entro na questão econômica também. Seria muito bom. Para quem tem um salário garantido, é muito cômodo. Mas para quem não tem e precisa fazer seu salário e sustentar sua família, é muito difícil. Eu não entrei nem em esfera econômica até agora, estou entrando agora. Além disso, nós vivemos num país do pós. Tudo é pós. Quando a pessoa fica doente, nós vamos tratar pós. Nós vamos tratar a pessoa com medicamento, nós vamos tratar a pessoa, cuidar da pessoa, sempre no pós. E nós gostaríamos que fosse no pré. Prevenção. Infelizmente, nós ainda estamos no preconceito. Ainda somos uma área do preconceito. Profissional de educação física ainda é visto como aquele cara que joga bola e deixa todas as crianças jogando bola. Não é visto como um profissional da área da saúde. Esse é o momento da vanguarda de Santa Catarina de mostrarmos efetivamente o que representa a nossa área para esse estado. Obrigado. Vamos à votação. Como há manifestações e praticamente declaração de voto contrário, acho que por uma questão de segurança, vamos fazer a votação por chamada. Votando sim, aprova o projeto de lei 119/2020, de autoria do deputado Fernando Crelin. Votando não, rejeita a matéria. Deputada Ada De Luca, como vota? Tem que ligar o microfone, deputada. Ok. Ok. Obrigada. Apesar de eu achar que a colega está completamente certa, tá? Eu vou votar com o Fernando. Sim, deputada Ada De Luca. Deputado Altair Silva. Sim, voto sim, senhor presidente. Sim. Deputada Ana Campagnolo. Voto sim, senhor presidente. Sim, deputado Bruno Souza. Deputado Coronel Mocelin. Deputado Coronel Mocelin. Deputado Vicente Caropreso. Voto sim, senhor presidente. Eu gostaria de ter me manifestado antes, mas eu me manifesto depois para não perdermos tempo agora nessa ordem de votação. Muito obrigado, deputado Vicente. Deputado Fabiano Luz. Voto sim, senhor presidente. Sim, deputado Felipe Estevão. Deputado Fernando Crelin. Sim, com todas as medidas de segurança. Deputado Ismael. Voto sim, senhor presidente. Deputado Ivan Nats. Deputado Jair Mioto. Voto sim, senhor presidente. Sim, deputado Jair Comper. Voto sim, senhor presidente. Deputado Gessé Lopes. Deputado João Amin. Deputado Zé Milton Schaefer. Presidente, também, obviamente, que em todas as medidas de segurança que o processo vai exigir. Sim, deputado Kennedy Nunes. Voto sim, senhor presidente. Deputado Laércio Schuster. Deputada Luciane Carminati. Sim, presidente. Deputado Luiz Fernando Vampiro. Sim, presidente. Deputado Marcos Machado. Presidente, depois das alterações feitas no substitutivo global, incluindo medidas rígidas de segurança para a saúde, meu voto é sim. Sim, deputado Marcos Vieira. Deputada Marlene Fengler. Deputada Marlene. Tem que ligar o microfone. Sim, senhor presidente. Deputada Marlene, sim. Deputado Maurício Kudilark. Sim, com os profissionais da educação física. Deputado Mauro de Nadal. Meu voto é sim, presidente.
Deputado Milton Obos. Sim, senhor presidente. Deputado Moacir Sopelsa. Sim, senhor presidente. Deputado Nazareno Martins. Voto sim, senhor presidente. Deputado Neodi Sareta. Sim, senhor presidente. Deputado Nilson Berlanda. Sim, pelo retorno do trabalho, senhor presidente. Deputada Paulinha. Sim, senhor presidente. Deputado Paulo Essel. Pela vida e pelo trabalho, não, senhor presidente. Não, deputado Paulo Essel. Deputado Ricardo Alba. Voto sim, senhor presidente. Deputado Rodrigo Minotto. Voto sim, senhor presidente. Deputado Romildo Titon. Titon vota sim, senhor presidente. Deputado Sargento Lima. Pelo fim da demagogia aí, voto sim, presidente. Deputado Sérgio Mota. Acredito nos professores de educação física que terão responsabilidade. Voto sim pela saúde de Santa Catarina. Sim, deputado Valdir Cobalcini. Voto sim, senhor presidente. E deputado Volney Weber. Voto sim, senhor presidente. Presidente, é deputado Gessé aqui. Deputado Gessé Lopes. Pela ordem, só para deixar meu voto favorável também, que eu estava fora, estava conseguindo conectar. Já me dá minha presença também, se for possível, presidente. Deputado Gessé Lopes, considerado presente, voto sim. Presidente. Deputado. Bruno Souza. Bruno Souza. Também presente, eu desconectou aqui a sessão e estou voltando agora e gostaria de deixar consignado meu voto sim. Consignado o voto sim, deputado Bruno Souza, está encerrada a votação. Colhamos o resultado. Presidente. Senhor presidente. Deputado, queria registrar o voto sim, deputado Ivanatis. Deputado Ivanatis. Ok, agora sim. 34 votos, 33 sim, um voto não, está aprovada a matéria em turno único. PL 100. 2020, autor deputado Jair Mioto, reconhece a atividade religiosa como essencial para a população de Santa Catarina em tempos de crises ocasionadas por moléstias contagiosas ou catástrofes naturais. Pareceres favoráveis da CCJ e da Comissão de Finanças. A matéria vai à discussão e votação na forma da emenda substitutiva global de folhas 13. Em discussão. Senhor presidente, deputado Jair Mioto. Tem a palavra para discutir o autor da matéria, deputado Jair Mioto. Senhor presidente, senhores deputados, eu quero agradecer o empenho e aprovação na Comissão de Justiça. Teve a relatoria do deputado Fabiano da Luz e foi aprovado duas vezes por unanimidade. Também o empenho e a votação na Comissão de Finanças. Teve como relator o deputado Fernando Kleling, foi aprovado também por unanimidade. Agradecer o empenho de Vossa Excelência, dos presidentes das comissões, deputado Marcos Vieira, deputado Romildo Titon, para que pudéssemos chegar até o plenário. E reafirmar aqui, senhor presidente, que no projeto original, no parágrafo único do artigo 1º, já constava que deve-se seguir todas as recomendações dos órgãos competentes da segurança pública, da saúde e da defesa civil. Na emenda substitutiva, no substitutivo global, nós reforçamos isso de uma maneira mais técnica, construímos isso com alguns deputados e com todo um corpo jurídico, e está constando também no inciso 2º do artigo 1º. As restrições do poder público em situações excepcionais deverão fundar-se em normas sanitárias, segurança pública aplicáveis e serão precedidas de decisão administrativa fundamentada da autoridade competente, deverá expressamente indicar a extensão, os motivos, critérios científicos e técnicos embasadores das medidas restritivas. Então, dizer, senhor presidente, que em que pese que as igrejas não estão fechadas, o que está proibido são as missas e os cultos, as aglomerações de pessoas, mas até hoje a Secretaria de Saúde não fez sequer uma portaria de uma linha para dizer que pode fazer o atendimento individual com todos os critérios, que pode gravar um culto online. Então, nós temos um desencontro de informações com a polícia, muitas vezes criando situações para com aquelas pessoas que estão fazendo aquilo que está autorizado já, mas não está normatizado. Então,
com esse projeto, não quer dizer que vamos fazer algo de forma unilateral ou de forma irresponsável, não é uma autorização para aglomerar pessoas, não é isso, é apenas uma regulamentação junto ao poder público, uma construção em conjunto para que sejamos ouvidos pelo governador, pelo secretário, para que possamos ter voz e vez, pois queremos ajudar as igrejas, as atividades religiosas, fazem um trabalho social relevante, um trabalho de também fortalecimento da imunidade emocional, mental, espiritual das pessoas, atendendo as pessoas nesses momentos, somos grandes parceiros do poder público. Então, com esse projeto, apenas se permite essa construção junto ao governo, mas de maneira alguma, esse projeto autoriza a se fazer algo de forma unilateral e sem o convencimento das autoridades. Com esse projeto, nós acreditamos que seremos ouvidos, então, pelo governo, teremos também condições de conversar com o secretário, com o comitê gestor também, para avaliar essa posição das igrejas. É claro que dia 30 de abril muitos setores vão retomar e nós já temos hoje, os mercados funcionam, as lotéricas funcionam, autônomos funcionam, construção civil funciona, automotivos funcionam, comércio de rua funciona, então é uma retomada gradativa de vários setores. Então essa discussão a posteriori com relação a possíveis flexibilizações serão feitas com os órgãos competentes, e o projeto já subordina isso aos órgãos competentes, mas que se reconheça a essencialidade do serviço religioso, essas pessoas abnegadas, esses heróis da fé que estão aí ajudando, que são grandes parceiros em todas as calamidades públicas, são grandes parceiros, e repito, esse projeto não é para autorizar aglomeração de pessoas, não, é para se construir junto com os órgãos competentes, se tem uma ferramenta. Me incluo aqui como pastor, nós que sempre estivemos ao lado da comunidade, desta feita, tivemos que buscar o reforço de uma 10 minutos para concluir, deputado Mioto. Obrigado, presidente. Deus abençoe. Continue em discussão. Não, senhor presidente. É claro, presidente. Sargento Lima. Presidente. Sargento Lima tem a palavra, deputada Paulinha. Deputado Sargento Lima, na sequência. Deputado Sargento Lima, deputada Paulinha, deputado... Ismael. Deputado... Ismael. Ok. Deputado Sargento Lima, tem a palavra. Senhor presidente, para encaminhamento de voto ali, a bancada bolsonarista daqui da Alesc encaminha o voto sim. Tá? Deus acima de todos. Né? Feliz é a nação cujo Senhor é o Deus Altíssimo. Né? E a gente acredita muito nisso. E é a hora que a gente parar de acreditar nessa... nesse nosso sentido maior de vida que nós escolhemos para nós mesmos, né? Isso aí, a nossa existência nesse planeta deixa de ter importância ou até mesmo ter sentido. Tá? Quero parabenizar aí a todas as comissões por apresentar esse projeto. Aí faço encaminhamento de voto, voto sim para a bancada bolsonarista da Assembleia Legislativa do Estado de Santa Catarina. Deputada Paulinha, tem a palavra para discutir. Senhor presidente, me interessa falar sobre esse tema porque eu sou uma mulher que não consigo viver afastada da minha fé. Nesses tempos que vivemos mais que tudo, eu tenho procurado, né, tanto individualmente quanto eventualmente, buscar num pastor, num líder espiritual, algum conforto para que a gente possa suportar todas essas dificuldades. E eu quero parabenizar a nossa bancada evangélica pela iniciativa, o deputado Mioto, o Mota, todos aqueles que discutem esse tema, o Ismael, o Kennedy, que discutem esse tema assim, com tanta profundidade, porque, de fato, em tempos como esse, eu vejo que o calor religioso ele se torna imperioso para a defesa da pátria. É evidente que concordo com essa restrição que hoje está estabelecida, imposta, de não termos cultos e missas. Naturalmente que essa medida não é assertiva nesse momento, mas eu realmente acredito que a fé ela precisa ser enaltecida e valorizada como um serviço essencial de acolhimento, de apoio a homens e mulheres que numa eventualidade se sentem mais fragilizados nesse momento. Por isso que eu voto com prazer nesse projeto e vejo sim que a partir dele, aí com responsabilidade, os órgãos de saúde
onde vão poder estabelecer esse determínio, nos oferecer uma nota técnica que diga, olha, não pode fazer culto nesse momento, mas o pastor pode reunir lá, ou a Igreja Católica, ou qualquer outra agremiação religiosa, enfim, pode reunir os seus para promover um louvor e aí fazer até mesmo uma filmagem mais conectada com o que é a prática da fé hoje nos nossos tempos. Então, eu quero deixar essa minha palavra aí de apoio aos meus colegas. Muito obrigada, senhor presidente. Tem a palavra o deputado Paulo Esse para discutir a matéria. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, quero novamente cumprimentar, enaltecer a iniciativa do deputado Jair Mioto, também parabenizar toda a movimentação, o empenho da bancada evangélica aqui na Assembleia Legislativa e, logicamente, destacar a importância da religiosidade, a importância da fé, a importância em nós termos algo para nos apegarmos em tantos momentos, né? Então, a religião é esse instrumento, essa ferramenta, essa força que nos orienta, que nos estimula, que nos movimenta. Novamente, venho aqui trazer a minha preocupação e volto amparado nas informações que nós tivemos na sessão anterior. As medidas que foram tomadas de isolamento social, de definição das atividades que podem ser liberadas, foram tomadas com base em critérios científicos, foram tomadas com base em critérios técnicos. E nós não estamos vivendo aqui uma pandemia apenas em Santa Catarina. Isso é algo mundial. O mundo está seguindo essas orientações. Não é algo específico aqui. É o mundo que está tomando. A gente vê isso em qualquer parte do planeta nesse momento. E isso tem que nos levar à consciência. O impedimento das pessoas terem acesso à igreja nesse instante não é para ofuscar, afastá-las da fé, afastá-las de Deus, afastá-las da religiosidade, mas é para fazer com que elas possam ter vida. Né? E o próprio Jesus Cristo falou, né, que a vida seja em abundância. E nesse momento de pandemia, com o mundo passando por essa situação que nós não temos conhecimento nos últimos 100 anos, nós não podemos, eu não posso, nesse instante, como um dos 40 representantes da população de Santa Catarina, avalizar essa iniciativa. Respeito o deputado Mioto, né? Parabenizo a sua ação, assim como dos demais deputados pastores que nós temos aqui na Assembleia Legislativa, mas a minha preocupação nesse instante é com a vida. E em relação às medidas, todos nós estamos tendo que tomar medidas no cotidiano. Todos nós temos que sair com máscaras, todos nós temos que lavar as nossas mãos, usar álcool gel, e isso já faz parte do nosso cotidiano. Então, é natural que as atividades que já estão em desenvolvimento, todas elas têm que tomar medidas a fim de evitar a proliferação desse vírus. Então, deixo já registrado, nesse momento, o meu respeito à religiosidade de cada pessoa, mas o meu voto contrário, nesse momento, a esta medida, senhor presidente. Muito obrigado. Inscrito ainda para falar o deputado Alba. Para discutir, presidente. Deputado Kennedy, presidente. Deputado Ismael e deputado Kennedy, inscritos. Deputado Mauro de Nadal também tem a palavra. Deputado Mauro também tem a palavra, deputado Alba. Obrigado pela palavra, senhor presidente. Eu quero parabenizar o deputado Mioto pela lucidez no projeto de lei. A gente acredita que a religiosidade, que a fé alimenta o espírito, alimenta a alma, e que num momento como esse, deixar as portas das igrejas fechadas é um erro que a gente tem que consertar, né? Até porque, senhor presidente, colegas deputados, a liberdade de culto, as suas liturgias, a liberdade de fé, do exercício dessa fé, é um direito constitucionalmente previsto, está no texto da nossa Constituição de 88. Então, ele, mesmo diante de uma situação de crise, de uma pandemia como a nossa, ele pode ser exercido, sim, mediante algumas restrições. E o projeto do deputado Mioto deixa
deixar muito claro que não é o intuito aglomerações, que não é o intuito o amontoamento de pessoas, não. A liberdade de culto deve ser exercida, sim, com critérios estabelecidos por um grupo técnico, mas que se ouça, sim, aqueles que querem abrir as portas das igrejas para os padres, para os pastores e para outros eclesiásticos. Então, parabenizo o deputado, me coloco ao seu lado e voto favorável ao projeto de lei. Para discutir, tem a palavra o deputado Ismael. Senhor presidente, esse é um debate que já vem se arrastando desde o início da pandemia, e eu gostaria de primeiro traçar uma perspectiva aqui teológica. Igreja é distinta de templo. Há muita gente fazendo confusão, né? O governo pode fechar a igreja, como os comunistas fecharam na China, mas a igreja continua viva e ativa lá, né? Porque a igreja está acima do templo. Agora, o templo se torna também uma extensão da igreja a partir do momento em que tem as suas práticas litúrgicas e os seus momentos de confraternização. O artigo 5º da Constituição é muito claro, explícito, né? É cláusula pétrea, liberdade de consciência e liberdade de culto. É claro que estamos num estado de calamidade pública e o templo tem que ter, sim, todas as condições protocolares para receber o povo. Eu quero aqui citar dois exemplos básicos. Estamos aqui cercados por dois estados, Paraná e Rio Grande do Sul. No Paraná, o governo do estado deliberou um limite por pessoa, de pessoas, não percentual, mas por pessoas, 50 pessoas por templo. Eu acho uma atitude insensata, porque tem igrejas pequenas que 50 pessoas vai lotar o templo. Tem templos que cabem 2 mil pessoas, 50 pessoas não é nada. Acho insensata essa atitude do governo do Paraná. Por outro lado, aqui nós temos o Rio Grande do Sul, que estabeleceu uma legislação limitando em 25% a ocupação do auditório principal do templo. Acho sensata uma atitude como essa, porque aí você pode fazer efetivamente um projeto de abertura progressiva dos templos. E é por aí, acho que a gente poderia caminhar. Poderíamos citar outros exemplos, como do país de Singapura. Lá a pandemia começou em janeiro desse ano, e já estão no final do ciclo da pandemia. E lá até hoje os templos permanecem abertos com 30% da sua capacidade. Então, acho que é em cima de números como esse que a Secretaria de Saúde precisa se debruçar e efetivamente dar um norte, dar uma solução. Eu concluo apenas dizendo, foi enfatizado aí da importância da igreja no seu aspecto moral, social, mas eu quero aqui enfatizar também o aspecto de imunidade mental. Nós, enquanto presidente da Comissão de Prevenção e Combate às Drogas, fizemos aí uma série de trabalhos, eu quero agradecer inclusive a presidência, com o seminário Viver a Melhor Escolha, prevenção à depressão e também ao suicídio, lembrando que a cada 40 segundos nós temos um suicídio no mundo, a cada 40 segundos. Daí a importância da igreja, no seu papel, de dar a cobertura nesse momento, esse aconchego para aqueles que passam por uma crise como essa e, às vezes, perdem efetivamente os seus valores e a sua razão de existência. Por isso, nosso voto favorável, e certamente poderemos construir, junto com a Secretaria de Saúde, um protocolo mínimo para que os templos possam ter as suas atividades. Obrigado, senhor presidente. Deputado Kennedy Nunes, para discutir. Deputado Sérgio Marques. Senhor presidente, eu quero dar o meu voto favorável, além de pedir aos nobres deputados do PSL que também possamos votar favoravelmente. E eu entendo que isso é uma demonstração do parlamento em resposta a todos que estão nesse momento pedindo uma atitude. Então, nós temos visto que, por exemplo, o governador tem dito que, ou tem colocado que as igrejas são os piores lugares, segundo ele, os que mais infectam. Isso não pode acontecer. Nenhum padre, nenhum pastor, nenhum pai de santo, nenhum líder religioso vai querer colocar os seus membros em risco. Então, portanto, com muita seriedade, com muita responsabilidade, como foi a liberação também das academias que nós votamos aqui, a responsabilidade existe e nós temos que aprender a conviver com esse vírus. Portanto, eu voto sim, senhor presidente. Obrigado. Senhor presidente. Deputado Mauro de Nadal e depois o deputado Sérgio Mota. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, senhores deputados, no início, na primeira leitura feita ao projeto, eu confesso que eu fiquei um pouco assustado
com o texto, mas depois na sua tramitação, nas comissões, com a emenda substitutiva global, me senti um pouco mais seguro. E depois da fala também do autor, o qual eu parabenizo pela iniciativa, deputado Jair Mioto, e também as sábias palavras colocadas pelo colega deputado Ismael dos Santos, acompanhado do Kennedy, que são os nossos pastores, os que nos orientam e, acima de tudo, muitas vezes nos levam a palavra de fé no parlamento catarinense. Confesso que aí eu fiquei um pouco mais tranquilo na condução e na votação da matéria. O que nós chegamos nesse momento é justamente ao tempo em que nós começamos a sair da esfera coercitiva do governo para entrarmos na esfera da responsabilidade e da educação individual do ser humano. Porque o que o governo poderia ter feito era todo o processo de restrição, de quarentena, com o objetivo de reestruturar a máquina estatal. Quando falo máquina estatal, eu faço a abrangência a toda a estrutura dos municípios, para, num passo seguinte, fazer o tratamento e o encaminhamento adequado das pessoas que contraírem o vírus. Então, esse tempo o governo teve para poder fazer toda essa estruturação. Então, o que é que as pessoas precisam de agora em diante? É os cuidados individuais, é o respeito ao próximo, porque é o tempo em que você não toma os cuidados necessários, os quais o Ministério da Saúde amplamente tem divulgado, você está desrespeitando o cidadão que está à sua frente, está desrespeitando a pessoa que está ao seu lado. Então, a partir de agora, passa a ser uma responsabilidade individual de cada ser humano os cuidados necessários para que esse vírus não se torne algo incontrolável no território de Santa Catarina. Então, o fato de estarmos abrindo esta possibilidade às igrejas aqui em Santa Catarina de fazer esse atendimento individualizado, nada mais está fazendo do que um escritório de advocacia atendendo o seu cliente, um profissional médico atendendo o seu cliente, uma manicure atendendo o seu cliente, porque se adotado todos os cuidados necessários, obviamente que as pessoas estarão seguras para este momento. Agora, não se cabe fazer um questionamento tão pesado quando se fala de igreja, ao tempo em que, há poucos dias atrás, nós vimos grandes redes mercadistas em Santa Catarina com uma aglomeração espetacular de pessoas no seu interior, e disso nada se falava. Então, aquilo era muito mais preocupante do que agora você estabelecer em um local onde as regras, não digo que são rígidas, mas são regras que o fiel cumpre, que é o bem-estar, a sua convivência entre as pessoas no seu interior, impor regras tão pesadas a ponto de mantê-las fechadas. Então, este projeto dá esta liberdade, dá estas condições para que as pessoas busquem, nesse momento de dor, o conforto de um pastor, de um padre, de alguém que espiritualmente possa lhe dar condições para levantar a cabeça e tocar o seu dia a dia, tocar a sua vida para frente. Mas o que vale destacar nesse momento, que eu sou estritamente contra a aglomeração de pessoas, estritamente contra. Por quê? Porque dessa forma nós não vamos controlar definitivamente nada, mas um trabalho bem organizado, da forma como está se propondo neste projeto de lei, acredito que não temos problema nenhum de votar positivamente a matéria. A palavra para discutir a matéria ainda, o deputado Sérgio Mota. Obrigado, senhor presidente. Cumprimentar todos os nobres deputados, deputado Jair Mioto, né, e toda a bancada evangélica aí, deputado Kemi, deputado Ismael, Fernando Kleme também, né? E quero dizer que nada mais justo do que agora nós considerarmos, né, a igreja evangélica como um serviço essencial, ou seja, trabalho religioso. Nós sabemos da importância, a igreja ela tem ajudado o Estado em muito, em recuperação de viciados, toxicodependentes, né? A igreja faz um trabalho muito especial, né? O Kennedy trabalha muito sobre o suicídio, automutilação. Nós tivemos um caso, senhor presidente, eu tenho até a foto aqui de uma criança que está sem aula e ela está se automutilando. Olha aqui, eu tenho a foto aqui, ó. Olha o braço da criança. E olha aqui, o áudio já... Oi, bom dia, pastora Ellen. Olha, esse é o filho de uma amiga minha. Desde que parou as aulas até agora, já tentou se matar 10 vezes. Olha. Quer dizer, a criança tentou se matar, se suicidar 10 vezes. Para quem ela ligou? Para a pastora Ellen, que é da Igreja Templo dos Milagres, em Blumenau. Quer dizer, num momento desse de depressão,
As pessoas estão confinadas, elas estão em pânico, espiritualmente falando, é a hora da igreja agora dar assistência. Então, já que a igreja ajuda sempre, tem ajudado o Estado, agora é hora do Estado estender a mão para a igreja e reconhecer a igreja como serviço essencial. Está na hora do Estado reconhecer o que muitas das vezes o Estado não pode fazer, a igreja tem feito, recuperado o tóxico dependente. Né? Nós temos um trabalho chamado A Última Pedra, que recupera centenas e milhares, trabalho do nobre deputado Ismael também aí, né? Do Reviver, recuperando pessoas que viviam, né, no vício das drogas. Então, nada mais justo. Meu voto, com certeza, é sim. Parabéns a todos os pastores, como os médicos e enfermeiros que eu tenho parabenizado por estarem na frente da batalha aí do Covid-19. Eu parabenizo também os pastores, porque eles têm saído, visitado famílias com fome, visitado pessoas, moradores de rua, colocando também a sua vida em risco. Parabéns a todas as religiões, parabéns às igrejas evangélicas, parabéns ao deputado Jair Mioto, parabéns a toda essa casa. Que Deus abençoe a todos. Presidente, Márcio Machado. Deputado Márcio Machado, ainda para discutir. Obrigado, presidente. Cumprimento Vossa Excelência, nobres deputados, deputadas. Quando se fala na igreja, quando se fala em Jesus Cristo, nosso grande libertador, eu sou apaixonado, senhor presidente. Eu faço minhas orações todo dia, eu oro em línguas, eu sou algo que eu creio muito em Deus. Eu faço parte da Comissão de Finanças e nós aprovamos por unanimidade o projeto no qual o deputado Jair Mioto apresentou suas justificativas e nada impedia na questão financeira. Eu quero pedir, com todo o carinho, excusas ao deputado Jair Mioto, ao Pedro Pimenta, ao deputado Sérgio Mota. Eu vou me abster, eu estou com muito medo do que pode acontecer. É importante a igreja, é importante o trabalho. O que seria do Estado, da sociedade sem a igreja? Seria uma bancarrota. Seria a guerra de todos contra todos, lá do livro de Leviatã, de Thomas Hobbes. Então, eu acredito que a igreja faz um papel fundamental. Eu estou com muito, muito medo mesmo. Eu quero confessar a todos, porque a gente não sabe o que pode acontecer. Há uma pandemia, há um combate de um inimigo invisível, que pode estar em qualquer lugar. Eu não saio mais de casa. Eu não faço mais reunião. Então, senhor presidente, eu vou me abster para não me alongar na minha fala. Muito obrigado. Presidente, eu queria me inscrever também, deputado Gessé. Deputado Gessé Lopes, tem a palavra. Então, presidente, eu fico muito revoltado, de certa forma, quando as pessoas acham que o que está em jogo é viver ou morrer. Ah, vamos voltar a trabalhar, vamos morrer. Vamos ficar em casa, vamos viver. Não é verdade. Tem gente que está em casa e está morrendo. Tem gente que nem sequer parou de trabalhar, de sair às ruas e está vivendo. É uma covardia a gente falar aqui que vamos ficar em casa porque senão nós vamos morrer. Isso é um absurdo falar assim. Tá? Eu tenho aqui a notícia que acabou de sair, que 55% dos casos de Covid no Brasil estão de pessoas que foram curadas. Isso ninguém fala das curas, né? Saiu aqui na UOL, o Brasil supera grandes países em números de recuperados do corona. Eu acho que nós temos que sempre tratar as situações de forma isolada. A gente não é a Itália, a gente não é os Estados Unidos, a gente é o Brasil, nós temos nossos números e as nossas realidades. Tá? Os dados oficiais do Ministério da Saúde apontam que 55% das pessoas recuperadas do Covid já são 14 mil curados do vírus chinês. O Brasil está com um percentual de cura acima de países como Itália, França, Espanha, Alemanha. Ou seja, somos diferentes, nós somos outro país, aqui é outra realidade. Aqui nós temos outro clima. Além do mais, dos casos em andamento, 40% já estão em fase de recuperação. Ou seja, 40% das pessoas que hoje estão em tratamento já estão na fase de recuperação. Então, a nossa realidade aqui ela é diferente, nós temos que começar a tratar de forma regionalizada. Eu acho muito importante, interessante, quando o Maurício Rudilar começou a defender a regionalização micro de cidades, municípios que não têm nenhum acometido, por que eles estão ainda de forma restrita? Eu sempre acho, eu sou muito favorável que as coisas sejam feitas de forma regionalizada.
Isso não só na questão de pandemia, sim na questão política, orçamentária, tudo. Tudo tem que ser de forma regionalizada, dar mais autonomia para os municípios fazerem o que tem que ser feito naquele município. Né? Porque tem municípios que tem bastante acometimento, como Florianópolis. Tem cidades que não tem nenhum. Eu acho que tem que dar mais autonomia de forma regionalizada e não, né, achar que tudo é igual e todo mundo está sendo a mesma coisa, a mesma forma. Então, só para refutar aqui esse tipo de argumento, que para mim é falho e covarde no meu entendimento, e parabenizar essa tentativa nossa aqui de reabrir a igreja, as academias, que eu acho que o governador não vai sancionar, mas nós temos que pressionar e mostrar que ele está errado, que nós temos que sim abrir, reabrir com os devidos cuidados sempre as academias, as igrejas, os restaurantes e tudo mais com sempre com os devidos cuidados. Não podemos ficar com elas fechadas para sempre, já causando e ainda piorando ainda mais a situação econômica, que já está pior do que o que o coronavírus causou até agora em Santa Catarina. Então, parabéns, Jair Mioto, pela proposta. Meu voto é favorável. Continue em discussão. Presidente. Deputado. Bruno Souza. Deputado Bruno Jair Souza tem a palavra. Sim, deputado Jair Mioto já discutiu. Se puder só... Deputado Bruno Souza. Obrigado. Presidente, esse projeto, na minha opinião, ele vem em boa hora, porque nesses momentos de crise, muitas vezes a linha é muito tênue entre aquilo que o Estado acha que deve fazer e aonde, no outro lado, ele começa a extrapolar o limite da liberdade individual das pessoas, aonde ele começa a invadir uma área onde é muito perigosa, ele transpassa esse limite e acaba por agir com autoritarismo. Eu quero aqui lembrar do que aconteceu há poucos dias atrás, onde o Estado entrou dentro de uma casa de família onde cerca de 4 ou 5 pessoas rezavam, estavam ali fazendo um culto na família e foram impedidas, na sua propriedade privada, com a sua família, de ter a sua liberdade de crença. Então, esse projeto vem em boa hora para reafirmar aquilo que é da sociedade. Eu tive a oportunidade de conversar com alguns pastores e vi que a iniciativa e a consciência deles em prover segurança, bom senso e um debate de como fazer a prevenção está ali presente. Eles mesmos estão divulgando formas de fazer a prevenção. Eles mesmos, por vontade própria, fizeram manifestação ao governo do Estado com vários pontos que poderiam atender e fazer de bom grado e para poder ter ali um atendimento, mesmo que individualizado ou não, para a população. E é curioso, porque nesses momentos de crise, onde é justamente que a igreja deveria ser essencial, nós fechamos as igrejas. Ou seja, a gente quer uma sociedade onde a igreja só seja útil para o tempo ou para quando estiver tudo bem. Claro que não. Por dois motivos, isso não deve ser assim. Primeiro, porque a igreja é um polo onde você consegue divulgar informações de formas descentralizadas. Não é apenas o governo de forma centralizada falando com a população. Ali tem um pastor bem informado que sabe qual é a informação que deve passar para aquelas pessoas que frequentam a sua igreja. E também, sempre que há uma crise, eu tenho a impressão que a igreja consegue, por ser descentralizada, por agir na ponta, consegue atender melhor a população do que o próprio Estado. Se nós formos ver a assistência social provida pelo Estado e provida pelas igrejas, eu tenho a impressão que as igrejas fazem um trabalho melhor do que o próprio Estado. Se a gente for hoje, de noite, aqui no centro de Florianópolis, nós teremos ali alguma igreja fazendo uma distribuição de comida. Se nós formos hoje mesmo em alguma igreja, qualquer igreja, é muito provável que nós encontremos ali uma cesta básica pronta para doar para alguém que esteja necessitando. Então, como que a gente faz? Nesse momento que as igrejas devem prestar o seu serviço mais essencial, nós dizemos que elas não são essenciais. Por isso, votarei a favor do projeto, também por essa questão de liberdade. Nós não podemos, em momento de crise, anular a nossa Constituição e as garantias de liberdade que nós devemos ter. Liberdade de culto, liberdade de crença, liberdade de consciência, até mesmo, porque como dizia Benjamin Franklin, quem abre mão da sua liberdade por um pouco de segurança,
acaba ficando sem os dois. Muito obrigado, presidente. Senhor presidente. Ainda para discutir, o deputado Vicente Caropreso. Depois lhe concedo a palavra pela ordem, deputado Mioto, ao final da discussão. Obrigado, presidente. Senhor presidente, senhoras e senhores deputados, eu achei extremamente oportuno essa discussão. Aliás, o parlamento catarinense tem dado sinais de maturidade no debate de várias questões importantes. E hoje apareceram dois projetos. O primeiro, que eu não consegui me manifestar, quero parabenizar aqui o deputado Krelin, de Joinville, pelo esclarecimento e pela luta que ele tem e que todos nós temos em favor da saúde e do profissional de educação física. É extremamente importante a sua manifestação e, mais uma vez, quero reiterar e parabenizá-lo pela iniciativa. Segundo, esse projeto das igrejas. Os dois foram combatidos em determinado momento pela possibilidade de as igrejas e dos cultos estarem lotados e muitas vezes, né, uma missa, um culto, faz com que hajam centenas de pessoas, uma próxima da outra, e isso, é lógico, gera um poder de contágio extremamente grande. Então, nesse momento que nós colocamos como essenciais essas duas atividades, nós também solicitamos para que cada um passe a mão na consciência e ajude o Brasil, ajude Santa Catarina e ajude cada uma das cidades colaborando, não transgredindo e se colocando no lugar de muitas famílias que perderam ou que vão perder entes por causa dessa situação, essa desgraça que veio de longe e que nos atacou aqui em casa. Né? Então, voto favoravelmente, mas sempre lembrando, autoridade sanitária, em determinado momento, ela tem que nortear. Nós temos que ter o norte. E o norte é a autoridade sanitária. Um abraço. Presidente. Tem a palavra o deputado José Milton Schaeffer. Presidente Júlio, apenas para manifestar mais uma vez também, né, o nosso voto a favor desse projeto. Nós entendemos que, nesse momento, a religião, que é um caminho muito grande para a condução nossa da fé, da esperança, né, e que nós não vamos sair dessa pandemia sem que seja pela fé, pela esperança, pela luz que vai vir de Deus, né? E as igrejas têm um papel importante nisso. Então, além disso, o papel social que elas fazem, nós conhecemos bastante aqui no sul do estado. Claro que temos uma grande preocupação com a questão da doença, que ela é muito grave. Acabo de ser informado que hoje faleceram mais 200 pessoas vítimas de coronavírus no país, já são 1.700 as vítimas, e ao transcorrer dos próximos meses esse número vai crescer muito, mas eu confio muito também na capacidade de liderança e de condução dos padres, né, dos nossos bispos e também dos nossos pastores, que vão, além disso, ajudar a conscientizar os fiéis e proteger para que não haja contaminação e que nós possamos, né, através das mensagens religiosas, encorajar cada vez mais o nosso povo para enfrentarmos essa pandemia que está aí. Por isso, quero parabenizar o meu amigo, o pastor Jair Mioto, pelo projeto e declarar aqui o nosso voto a favor. Presidente. Tem a palavra a deputada Luciane Carminati. De forma muito, muito breve, eu quero apenas dizer que, quando eu fui consultada em relação ao projeto original, eu me manifestei ao deputado Mioto que eu tinha restrições. Houve uma construção muito firme, muito precisa, considerando as orientações das autoridades sanitárias. Eu me sinto tranquila em votar nesse momento, porque eu entendo que a atividade religiosa, se ela for feita dentro dos preceitos que estão sendo postos, ela contribui sim
ela contribui muito. Agora, é claro que a gente não pode fazer de conta que estamos vivendo um tempo que não tem mais. Da mesma forma como eu também compreendo que quando estiver em ameaça à saúde coletiva, a nossa liberdade individual tem que ser restringida, sim, porque ela pode afetar a coletividade. Da mesma forma, presidente, aproveitar para informar todos os 40 deputados que hoje à tarde, no mesmo tempo em que nós tivemos a oitiva com os dois secretários, nós lançamos pela Frente Parlamentar em Defesa do SUAS um comitê em Santa Catarina chamado Comitê COVID-SUAS, Sistema Único da Assistência Social em Defesa da Vida. São 12 membros que integram, desde os gestores da área social, como também profissionais do Poder Judiciário, Ministério Público, FECAM. E no último dia 9, nós tivemos uma reunião da Frente Parlamentar, que contou com a presença da deputada Marlene Fengler, do deputado Fabiano e da assessoria do deputado Ismael. Então, eu acredito que nós não temos que colocar na balança quem faz mais ou menos. Agora é hora de união. União da área social com as igrejas, com a saúde, com todos os que estão comprometidos com a vida de todos acima de tudo. Então, essa é a minha contribuição, presidente. Está encerrada a discussão. Tem a palavra pela ordem antes da votação. Rapidamente, o deputado Jair Mioto. Senhor presidente, eu quero apenas me dirigir ao meu amigo deputado Márcio e também ao deputado Paulo Essel para reforçar apenas três aspectos rápidos. Primeiro, que já existe um decreto federal e nem por isso as igrejas usaram desse artifício para desobedecer qualquer orientação das autoridades sanitárias. Segundo, para dizer que vai ser construído com as autoridades, e hoje não existe sequer um protocolo, como citou o deputado Bruno, às vezes numa igreja tem três pessoas somente fazendo a gravação de um culto online e a polícia não sabe se fecha, se para, se... Então nós estamos construindo algo lúcido, algo sereno. E terceiro, dizer que vão ser observadas todas as orientações de higienização, de máscara, de álcool gel, de distanciamento. Não vamos fazer nada inconsequente e nada irresponsável. Com certeza podemos confiar nesse setor tão importante. E também cito aqui o terceiro setor, deputada Luciane Carminati, que é muito importante trabalharmos juntos, a ação social junto com as igrejas. Muito obrigado. A matéria vai à votação. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontram, sem manifestação. A matéria está aprovada com voto contrário do deputado Paulo Esse e com abstenção do deputado Márcio Machado. A presidência. Senhor presidente. Deputado, questão de ordem, senhor presidente. Deputado Ivanatis, questão, palavra pela ordem. Depois o deputado Vampiro, senhor presidente. Presidente, acabou de sair uma decisão do Tribunal de Justiça de Santa Catarina que suspendeu a licitação do Hospital de Campanha de Itajaí. Hoje, quem acompanhou o nosso debate com o secretário Elton e com o secretário João Batista, pôde perceber que eu fiz algumas observações a respeito de um parecer do Tribunal de Contas que apontava diversas ilegalidades nesse contrato. A defesa do secretário Elton, de que estava tudo resolvido, que tinha autorização do Tribunal de Contas, a manifestação, aliás, do secretário João Batista, dizendo que estava tudo resolvido, que o Tribunal de Contas tinha dado o aval para terminar a licitação. As informações que nós tivemos ontem a respeito da participação, da aproximação do secretário Douglas Borba com a empresa que venceu a licitação. Então, senhores deputados, esse troço aí está extremamente confuso, complicado, e acaba, é uma situação que acaba prejudicando Santa Catarina, prejudicando todos aqueles que querem de verdade ver a coisa andar, porque a gente fica no meio desse tiroteio. A vice-governadora hoje fez uma fala criticando o governador Carlos Moisés. A vice-governadora fez duras críticas a esse plano de campanha,
a imprensa responde, não é o momento de criar confusão. Então, nós estamos no meio... Presidente, pela ordem, a gente pode voltar para a pauta? Depois a senhora vai falar, deputada. Deputada, o deputado Ivanatti tem a palavra pela ordem. Não estamos deliberando, é perfeitamente regimental. Então, senhor deputado, a vice-governadora fez, eu vi falando, fez uma manifestação hoje criticando duramente o governador e nós estamos no meio desse tiroteio. Por quê? Porque o nosso papel é de fiscalizar. Nós gostaríamos muito, senhores deputados, todo deputado que está aqui, hoje a gente passou o dia todo conversando, era de falar, né, como a deputada Ada fala muito bem, a deputada Ada fala perfeitamente. A gente queria conversar sobre as ações do governo, sobre os encaminhamentos, mas infelizmente ou felizmente, a Constituição nos obriga a fazer o trabalho de fiscalizar, de acompanhar isso tudo, de publicizar essas informações. Então, nós tivemos dois fatos novos hoje. Primeiro, o parecer do Tribunal de Contas, que indica diversas irregularidades na licitação. E depois, agora a decisão do Tribunal de Justiça, que manda cancelar, manda incluir a segunda empresa na licitação. Então, isso aí merece um esclarecimento, senhor presidente, merece um esclarecimento firme. E esse esclarecimento firme, se não pode ser dado pelo governador, porque afinal de contas o governador não conversa com a gente, nós vamos ter que apertar outras pessoas para poder falar sobre isso. Ok, deputado Ivan. Vou concluir, senhor presidente. Vou concluir. Para concluir. Vou concluir. Efetivamente, a convocação dos secretários não tem surtido o efeito desejado. A gente não tem colhido as informações que a gente gostaria. Mas eu acho que diante de tudo isso, era importante, eu consulto Vossa Excelência, até para que nos aconselhe, como nosso líder, se não é o momento da gente fazer convocar o secretário Douglas Borba, da Casa Civil, para vir à Assembleia prestar esclarecimentos dessa situação toda em nome do governador. Em nome do governador, senhor presidente. A previsão regimental de convocação, basta que seja apresentado um requerimento do deputado Ivanatti, tem a palavra pela ordem o deputado Luiz Fernando Vampiro e depois a deputada Paulinha. Deputado. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhor presidente. Demais colegas. Na verdade, por questão de ordem, senhor presidente, só gostaria de responder uma pergunta da deputada Luciane Carminati, que falou que não sabia se algum projeto de lei aprovado pela Casa Legislativa tinha sido sancionado pelo governo de Santa Catarina. Foi sancionado já a lei que suspende o envio de débitos catarinenses para a dívida ativa, um projeto do deputado Ulisses Gabriel, e hoje também foi publicado um projeto de lei número 57 da bancada do MDB em conjunto com o deputado Carlito Messi, com o deputado Ulisses Gabriel, acerca da isenção de alíquota de ICMS nos produtos correlacionados com o Covid-19. Perfeito, senhor presidente. Só para a título de exemplificação para a deputada Luciane Carminati. Obrigado. Muito obrigado pela informação, deputado Luiz Fernando Vampiro. Tem a palavra pela ordem a deputada Paulinha, eminente líder do governo. Senhor presidente, meus colegas, eu quero, evidentemente, apenas fazer um comentário aqui. Eu acho que o parlamento tem cumprido muito bem a sua função fiscalizatória. Eu acho que esses dois dias de oitivas foram esclarecedores, sim, muitas dúvidas puderam ser tiradas, todos os parlamentares puderam se manifestar, mas é claro, o deputado Ivan, eu me obrigo a fazer isso, não na condição de líder, mas além disso, né? Além disso, como parlamentar, o deputado Ivan Nats envergonha essa casa, porque ele quer fazer um circo dessa situação que é o Covid e é tão séria. E eu estou há um tempão querendo me segurar, senhor presidente, para evitar qualquer tipo de desenlace entre nós, de disputa, de discórdia. Acho que cada um faz do seu mandato aquilo que acha que deve, mas a gente tem que ter um pouco de respeito pelo povo catarinense também e com essa instituição que eu represento. Convocar os secretários, ótimo, discutir tudo bem, mas a gente tem que ter um limite para isso. E o limite é o respeito que essa casa tem que ter com a população, deputado Ivanatti. Seja oposição, mas faça isso com respeito e responsabilidade, porque aqui essa casa não é feita de criança pequena. Vossa Excelência acha que pode gritar mais do que os outros e levantar a sua voz, e não é assim que a vida funciona. O Estado de Santa Catarina vive um momento de crise que exige a atenção de todos nós. E eu não vejo a falta de respeito que enxergo no senhor em qualquer outro colega que se manifesta contrário às atitudes do governo. Vossa Excelência não consegue
ter numa discussão de projeto de lei que fala de fé, a decência, a dignidade de esperar essa discussão ser concluída. No meio dela, a Vossa Excelência tem que promover um novo ataque. Essa é a minha questão de ordem, senhor presidente. Muito obrigada por me conceder a palavra. Questão de ordem, senhor presidente. Deputado Kennedy. A presidência apenas informa que o deputado Ivan Nates pediu a palavra depois de votado o projeto... Questão de ordem, senhor presidente. PL de número 100. Tem a palavra pela ordem o deputado Kennedy Nunes e depois, inscrita... Deputada Ana. Deputada Ana Campagnolo. Deputado Kennedy. Olha, eu tenho tentado ficar calado aqui, mas eu não vou aceitar esse tipo de fala da líder de governo em relação a qualquer outro colega aqui. Me desculpa, deputada Paulinha, mas a senhora está completamente errada. Deputado, nós não estávamos no meio de uma discussão, como o deputado presidente falou, e o mesmo sentimento que o deputado Ivan Nates coloca aqui, eu tenho absoluta certeza, fora os que defendem o governo, também estão tendo, que é uma total desconexão do que falam e da realidade. Então, portanto, eu só peço que Vossa Excelência retire as questões que Vossa Excelência falou aqui em relação a um colega, com todo o respeito, seguindo a sua posição, mas nós não podemos aceitar quando isso vem acontecer. Por isso, eu peço que a senhora reavalie a sua posição agora do erro que a senhora cometeu. Obrigado, senhor presidente. A palavra, pela ordem, a deputada Ana Campagnolo. Senhor presidente, o Kennedy passou na minha frente, ultrapassou aí, mas eu queria endossar as palavras do Ivan Nates, e se isso é envergonhar o parlamento, eu acredito que está o parlamento todo envergonhando o parlamento, com raríssimas exceções da líder do governo, que cumpre o seu papel, que eu acho, inclusive, um papel muito difícil, não queria estar na posição dela, e alguns outros que são ainda na base governista, mas, no geral, não é lícito sequer dizer que o deputado Ivan está se aproveitando da pauta da religião e da fé, porque mesmo se nós ainda estivéssemos deliberando sobre esse assunto, a comunidade de pastores, o Conselho de Pastores Evangélicos de Santa Catarina, com cerca de 800 pastores, estavam sim indignadíssimos com o governador Moisés. Então, acho que é um momento propício de se debater religião, é também um momento propício para se falar mal do governador Moisés, e seja do ponto de vista governo ou do ponto de vista pessoa, Carlos Moisés. Inclusive, porque... é claro, em toda a sociedade, em toda a comunidade evangélica de Santa Catarina, que o governador Moisés, na época da campanha, invadiu e cooptou os votos evangélicos através de uma pauta que agora renega. E os conservadores evangélicos, os pastores, estão sim revoltados com essas medidas em relação à igreja. Então é muito oportuno, ainda que estivéssemos no meio da discussão do projeto de lei sobre religião. Então quero parabenizar o deputado Ivan por ter feito isso. É a nossa função de legislativo, falar, né? Falar e também cobrar do executivo. Afim, senhor Getúlio Lima, na sequência. Senhor presidente. Sargento Lima, na sequência. Ordem. Deputada Ada de Luca e deputado Sargento Lima inscritos. Não, serei breve, bem rápida, só para dizer que para todos os 40 colegas, o Brasil é laico. A mesma necessidade que pastores e as igrejas evangélicas, seja qualquer outra, a nossa católica também faz um belo trabalho. Era só isso registrar. Registrado, deputada Ada de Luca, tem a palavra o deputado Sargento Lima. Senhor presidente, senhores deputados, senhoras deputadas, a grande certeza que a gente tem é que a cura do Covid-19, esses 55% de cura, a cura de demais doenças, todas elas têm a mão de Deus em cima dessa cura, não é a mão do homem. Essa é uma. Outra, o Estado já está dizendo quando que eu vou para a igreja rezar, já está dizendo se eu vou para a academia fazer um rola, fazer meu gil lá tranquilo, lá, se eu vou puxar um ferro. Agora, querer invadir o parlamento agora e dizer o que, que um deputado vai falar e quando vai falar, quando, num caráter regimental, ele está liberado para fazer uso da palavra, isso aí a gente já está invadindo já um campo, já que, como foi dito, fazer um circo. Né? Esse circo, quem está fazendo é o governo. Né? Mas aqui dentro do parlamento catarinense não vai achar palhaços para isso aí. Quero parabenizar o deputado Ivan Nates por trazer esse tema e fique livre, no meu entendimento, deveria ficar livre para ser discutido no momento que fosse, né? É uma grande verdade essa aí. E, como eu disse,
sim, consegue invadir até uma academia, uma igreja, e dizer quando funciona ou não funciona, até aí tudo bem. Agora, invadir o parlamento e falar o que, que um deputado vai dizer ou vai deixar de falar durante o tempo regimental que ele tem para fazer uso da palavra, isso aí sim que já é passar da conta e fazer um grande circo. Seria isso, senhor deputado. Deputado, pela ordem, deputado Jessé. Tem a palavra pela ordem, deputado Jessé. Eu também queria aqui endossar, porque eu sou um grande defensor da liberdade de expressão. Eu, como muitos sabem aqui, estou com um processo de cassação simplesmente por ter expressado a minha opinião sobre um assunto. E eu estou com pessoas aqui dentro do parlamento querendo cassar o meu mandato por eu ter expressado, simplesmente, dado a minha opinião sobre um assunto. Então, quero aqui deixar a minha manifestação de repúdio à líder do governo, em apoio ao Ivan Nats, que, por mais que eu não concorde de alguém, ou que não é o caso do Ivan neste caso, eu acho que todos aqui temos a liberdade de nos expressar, de falar da forma como a gente vem entender. Ele, em nenhum momento, atacou a líder do governo, ao contrário dela, que se referiu a ele como criança. Eu acho que ele faz um bom trabalho do ponto de vista do que ele se propôs a fazer, e eu acho que ele tem todo o direito de fazer. Eu acho que realmente ela se equivocou na forma como se direcionou a ele. Então fica aqui só essa minha manifestação de repúdio. Senhores deputadas, senhoras deputadas, senhores deputados, nós precisamos votar a redação. Por uma questão de critério, deputado, eu não vou conceder a palavra pela segunda vez a todos aqueles que se manifestaram, mas teremos uma sessão seguinte em que haverá possibilidade de manifestação. Agradeço a compreensão. Eu respondo o deputado Kennedy na próxima ocasião. Obrigada. Teremos uma sessão em breve. A presidência, antes de encerrar a presente sessão, convoca outra extraordinária para as 18 horas e 21 minutos, para votarmos a redação final dos projetos votados na sessão anterior e também as matérias não capeadas. Está encerrada a presente sessão. Havendo quórum regimental, declaro aberta a presente sessão extraordinária. Passamos de imediato à ordem do dia. Votação da redação final do PL 38/2020. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra aprovada a matéria em sede de redação final. Discussão e votação da redação final do PL 119/2020. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra aprovada a matéria em sede de redação final. Votação da redação final do PL 100/2020. Deputados que aprovam, permaneçam como se encontra, aprovada a matéria em sede de redação final. Pedido de informação de número 165, deputado Nilson Berlanda, solicita ao secretário da Educação informações acerca do pagamento da empresa NutriPlus Alimentação e Tecnologia Limitada. Discussão, votação. Aprovado o pedido de informação. Pedido de informação 168, deputado Ismael dos Santos, solicita ao secretário da Saúde informações acerca da instalação de hospital de campanha no Estado. Discussão, votação. Aprovado o pedido de informação. Pedido de informação 167, deputado Ismael dos Santos, solicita ao secretário da Fazenda informações acerca de providências adotadas para contemplar a situação dos portadores de necessidades especiais. Discussão, votação. Aprovado o pedido de informação. PI número 168, deputado Altair Silva, solicita ao secretário de Estado da Educação informações acerca do pagamento das empresas terceirizadas que trabalham com merenda escolar no Estado. Discussão, votação. Aprovado o pedido de informação. Pedido de informação 169, deputado Fernando Krelin, solicita aos secretários de Estado da Saúde e Casa Civil informação acerca dos critérios adotados para a regulamentação de exercício e atividades físicas no Estado. Discussão. Votação aprovada. Pedido de informação número 170. Autora, deputada Luciane Carminato, solicita ao secretário de Educação informações acerca das reposições das aulas na educação escolar indígena, unidades prisionais e socioeducativas, bem como o atendimento à educação especial e organização das turmas nas aulas não presenciais. Discussão, votação aprovada. O pedido de informação. Moções. De número 105, deputado Paulo Essel. Apelo ao presidente da República Federativa do Brasil e demais autoridades à revogação do artigo 164, parágrafo 1º da Constituição Federal. Discussão, votação. Aprovado.
Moção número 106, deputado Altair Silva, aplaudindo a Britânia Eletrodomésticos Limitada pela produção de 50 mil máscaras de proteção facial doadas aos profissionais da área de saúde em todo o Brasil. Discussão, votação, aprovado. Moção de número 107, deputado Altair Silva, apelando ao governador pela liberação da prática de atividade física e esportiva no estado de Santa Catarina. Discussão, votação, aprovada a moção. Moção de número 108, deputado Vicente Caropreso é o autor, apoiando o PL 1111-2020, que suspende a cobrança das parcelas do pagamento do FIES. Discussão, votação, aprovada a moção. Moção de número 109, deputado Milton Obos, aplaudindo o Tribunal de Justiça do Estado de Santa Catarina pelos resultados alcançados com a adoção do modelo home office em decorrência da pandemia do novo coronavírus. Discussão, votação, aprovada a moção. Moção número 110, deputado Valdir Cobalcini, aplaudindo a empresa VEG S.A. pela produção e doação de álcool gel. Discussão, votação, aprovada a moção. Moção número 111, deputado Valdir Cobalcini, aplaudindo a EPAGRE pela produção e doação de máscaras. Discussão, votação, aprovada a moção. Moção número 112, deputado Valdir Cobalcini, aplaudindo o Criciúma Esporte Clube e seus parceiros pela campanha Alma, Garra e Doação. Discussão, votação, aprovada a moção. A presidência comunica que, na forma do regimento interno, defere os seguintes requerimentos. De número 113, aliás, 313, 314, 315, 316, 317 a 321, 322 a 326. Comunica ainda a presidência que encaminhará os destinatários, conforme determina o regimento, as seguintes indicações. De número 464 até 467. De números 468 a 472. Indicações de números 473 a 477. Presidente. Eu também tenho. Deputada Luciane Carminati. Presidente, eu quero apenas me manifestar contrária à moção 474 e 475, porque elas permitem abrir os shopping centers e galerias e as escolas de forma presencial. Para quem conhece a escola, nós termos 500 alunos, 600 alunos, 1.000 alunos, é muito difícil nós controlarmos com prevenção esses alunos e esses professores. Então, acho que não é o momento adequado, nós não temos orientação técnica para tal, muito grave nós aprovarmos uma indicação como esta. Então, eu sou contrário ao 474 e ao 475. Manifestação da deputada Luciane Carminati, pela acolhida. Pela ordem, presidente. A 474 e 475. Pela ordem. Eu gostaria de manifestar meu apoio aqui a essa moção, porque eu entendo que, se baseando na questão das liberdades, nós temos que dar essa importância de definir o que seria melhor para cada escola, cada colégio, definir por si só, juntamente com os pais dos alunos e as associações de pais, decidirem a situação de cada escola. Muito provavelmente, nós não vamos conseguir, por mais que isso aí se peça, ou seja, o que revogue aqui o meu decreto, a revogação do decreto, a situação de ato que eu tenho aqui protocolado, que espero que passe, o governador que vai decidir pelas escolas estaduais, mas vai dar autonomia para os prefeitos decidirem, as municipais, vamos dar autonomia para as donas de escolas particulares terem autonomia, mas decidirem o que é melhor para a escola e para os alunos. Se a escola lá decidir que é manter fechada, eles vão manter. Então, a gente tem que dar essa autonomia, acho que todo mundo é responsável, todo mundo, o Estado aqui não tem que ficar definindo por nós as nossas vidas. Eu acho que nós temos que dar essa liberdade para cada escola definir a orientação que acha melhor juntamente com os pais e os alunos. Por isso, eu volto a favor da moção. Acolhida e registrada a manifestação do deputado Gessé. Deputada Paulinha pediu a palavra pela ordem e depois... Só acompanhar, deputada... Deputado Sérgio Lima. Voto contra, acompanhando a deputada Luciane Carminati. Não há voto, presidente. Registra a manifestação. Deputado Mauro de Nadal.
Eu voto com a deputada Luciane Carminati também, por entender que a escola, nesse momento, não podemos fazer essa liberalidade. Deputado Mauro acompanha a deputada Luciane Carminati. Indicação. Deputado Mocelinho, deputada Ada também. Também. Luciane Silveira também acompanha. Deputado Luciane Carminati. Passa também. Fabiano também, presidente. Deputado Altair também. Maurício também. Deputado Maurício também. Indicações de número. Cobalcini 400... também, presidente. Deputado Cobalcini também. Deputado Nazareno também. Deputado Nazareno também acompanha a deputada Luciane Carminati. Deputado Jair Mioto também. Deputada Luciane, como se vê, muito bem acompanhada. Jair Mioto também. Jair Mioto também. Presidente Tom também. Vicente Carpinho também, senhor presidente. Eu lamento que eu sou presidente e não posso acompanhá-la nessa. Mas é só nessa questão. Me acompanhe muitas outras. Deputado Ismael, como membro da comissão. Registrado. Eu acho que é só o autor. A maioria contra, senhor presidente. Só o autor, o voto favorável, né? Já está quase unanimidade. Pela ordem, Márcio Machado. Eu não sou o autor, vou ter favor. Deputado Márcio Machado. Perfeito. Pela ordem. Eu quero seguir também a mesma linha de raciocínio do deputado da Luciane, uma vez que a escola não é uma questão de liberdade, é uma questão de responsabilidade com milhares e milhares de crianças que, quando a gente vai numa escola, a gente percebe como elas agem. Elas são uma pilhazinha Rayovac, eu nunca vi um negócio desse. Elas são muito elétricas. Então, o que está acontecendo agora parece uma luta. A liberdade, tudo bem, a liberdade, mas tem os seus limites. E para que a gente possa ter segurança nesse momento que ninguém sabe, só quem sabe é Deus. O tempo dirá quem tem razão ou não tem razão. Porque às vezes a pessoa, porque o governo é do mal, tem que fazer isso e aquilo, que o governo está cortando as liberdades das pessoas. Toda a segurança da saúde, que milhares de pessoas estão morrendo, milhares. Não é uma questão de achismo, é dados reais. Então, nesse momento, senhor presidente, eu vou seguir a mesma posição da deputada Luciane Carminati, para que tenha responsabilidade nesse momento tão, tão instável que nós estamos vivendo. Muito obrigado. Registrada a manifestação de Vossa Excelência, presidente. Márcio Machado. A palavra, pela ordem, deputado Berlanda. Senhor presidente, senhores deputados, essa indicação foi nossa. Eu entendo que devemos voltar à normalidade. A gente precisa conviver com o vírus. Como o comércio voltou, como a religião vai voltar, as academias, né? Enfim, os restaurantes devem voltar. A gente precisa conviver com a normalidade. A questão, por exemplo, de cidades do interior que não possuem problema nenhum, a aula, no meu entendimento, deve voltar à normalidade com as devidas restrições. Portanto, senhores deputados, nós precisamos conviver com o vírus. Infelizmente, normal a gente ter certos cuidados e continuar a nossa vida no dia a dia. Portanto, seria isso, senhor presidente. Senhor presidente, Vicente Caropreso, por favor. Deputado Vicente Caropreso, registrada a manifestação de Vossa Excelência e também do deputado Berlanda. Senhor presidente, eu gostaria de manifestar a respeito. Nós não terminamos a ordem do dia, porque logo em seguida. Da deputada Luciane Carminati, porque a gente não pode fazer um posicionamento desse e comparar liberdade com subversão da ordem sanitária. Tudo ao seu lugar. Na hora que a gente coloca as coisas com ética, com respeito, e principalmente com cuidados com a saúde das pessoas, nós vamos transpor os passos e vencer esse mal que veio de longe e nos atacou em casa, né? Eu não quero conviver com o vírus. Se eu pegar esse vírus, todos estão prontos para ir no meu enterro. Sou um cardiopata, hipertenso, e certamente vai me dar problema, assim como várias pessoas da minha família. Quem quiser conviver com o vírus, que conviva, que perca os seus, tomara que não aconteça, mas essa medida simplista de dizer que conviver com o vírus e subverter a ordem sanitária, eu sou frontalmente contra. Registrada a manifestação do deputado Vicente Caropreso. Indicação é possível ainda. 478 a 482.
Indicações de número 483 a 487. Encerrada a ordem pela do ordem, dia. Senhor presidente, tem um requerimento, deputada Paulinha. Senhor presidente, tem um requerimento verbal. A deputada Paulinha pediu a palavra pela ordem na sessão anterior. Eu vou concedê-la em seguida. Concedo a palavra à Vossa Excelência. Obrigado. Deputada Paulinha, tem a palavra. Senhor presidente, por consideração a todos os colegas do parlamento e especialmente ao deputado Kennedy, que eu considero um amigo, não tenho nenhum problema de pedir desculpas se por algum momento me excedi, senhor presidente, mas é que de fato me enerva a postura do líder da oposição, que quer fazer de tudo um alarido para desconstruir o que se faz hoje nesse trabalho aí pelo Covid. Eu reconheço, senhor presidente, que o governo tem os seus erros. Reconheço mesmo, mas a gente não pode também fazer o quadro de horrores. Há muita gente aqui que eu vejo se esforçar e se dedicar para fazer o melhor para Santa Catarina e eu não posso ignorar isso. Mas eu também reconheço que me excedi e peço desculpas ao parlamento por isso, em nome do nosso querido amigo Kennedy. Bom, Kennedy, e a todos vocês. Cumprimentos, deputada Paulinha, pela sua... É isso aí. Grandeza e reconhecimento, isso faz bem ao parlamento. Eu acho que nós vivemos todos num momento de muita tensão, de muita angústia por toda essa situação, e é preciso que tenhamos serenidade para ultrapassar essa quadra e a postura de Vossa Excelência nessa manifestação contribuindo. A palavra, deputado Ivan Nats. Só um minutinho, eu faço as minhas palavras ao senhor presidente em relação a esse pedido da deputada Paulinha. Obrigado. Obrigado, deputado Kennedy. Tem a palavra, pela ordem, o deputado Ivan Nats. Senhor presidente, só para encerrar esse assunto, já é a segunda vez, né, que eu sou ofendido assim, despropositalmente pela deputada Paulinha, mas eu compreendo muito bem, porque Balsa falava, né, que o grito é o eco do destempero da pessoa. Né, então está tudo certo, não tem problema nenhum. Quem grita é porque está destemperado, então faz parte. Eu queria fazer um requerimento à Vossa Excelência, um requerimento verbal, atendendo ao pedido da bancada do PL, não para envergonhar esse parlamento, mas para cumprir o seu papel constitucional, de nós aprovarmos ainda nessa sessão a convocação do secretário Douglas Borba, com data a ser marcada por Vossa Excelência, para a gente conversar sobre essa questão que envolve essa contratação do hospital, aí, essa licitação e a participação do governador nesse episódio. Afinal de contas, o governador firmou o documento, firmou aquele documento. É importante que ele viesse ao parlamento para explicar qual a participação da Casa Civil e por que o governador firmou um documento sem a participação da Casa Civil e por que ele firmou esse documento quando não é de praxe, né? O governador não assina documento de licitação, porque esse documento especificamente ele assinou. Então, eu faço requerimento verbal, gostaria que Vossa Excelência deferisse, colocasse em votação a convocação do secretário Douglas Borba para a data ser confirmada por Vossa Excelência para conversar sobre o contrato de licitação, senhor presidente, a participação da Casa Civil nesse contrato. Senhor presidente, pela ordem, senhor presidente. A palavra pela ordem, deputado Kennedy, depois atendo a manifestação do... Respondo a manifestação do deputado Ivan Nats. Eu só queria... discutir com vocês, colocar minha opinião com relação a esse requerimento que o deputado Ivan Nats coloca. Ainda não tá, o requerimento ainda não está em discussão, deputado Kennedy. Tá, ok. Não, então, Vossa Excelência aguardar, eu lhe inscrevo como próximo, vou responder a manifestação do deputado Ivan Nats. O regimento interno da casa prevê que qualquer requerimento de convocação seja por escrito, não há condição de deferir um requerimento verbal para colocar em votação. Então, você pediria a Vossa Excelência que fizesse esse requerimento por escrito para a próxima sessão. Fica combinado, então, senhor presidente. Muito obrigado, senhor presidente. Eu vou pedir para o Ivan repensar isso, porque senão vai ser como as outras, mais uma live do governo aqui, não vale a pena. Ok, palavra livre. Presidente, Fabiano. Presidente. Deputado Fabiano. Eu só queria, como a título de informação, a semana que vem ainda continuam as sessões virtuais? Sessões virtuais, do mesmo modo que estamos fazendo. Deliberamos hoje na mesa a abertura dos gabinetes, com a presença do deputado e mais três assessores. A presidência agradece a todas as deputadas e a todos os deputados. Presidente. Semana tensa.
mas que, graças à compreensão de todos, ao altruísmo, à preocupação com a situação que nós estamos enfrentando, conseguimos superar mais uma semana, graças a Deus, sem maiores problemas. Muito obrigado a todos pela missão, pela colaboração. Acho que o parlamento tem se comportado à altura daquilo que a sociedade espera. Esse é o saiu aqui, quero falar com ele. Sem a participação de vocês, certamente isso não seria possível. A presidência agradece a todos que têm dado a sua contribuição. Todos os 40 deputados que têm cumprido o seu papel. Antes de encerrar a presente sessão, esta presidência convoca outra para quarta-feira próxima, dia 22 de abril, às 16 horas. Está encerrada a presente sessão. Cada bravo cidadão.